até empolguei nas fotos. Porque, né? Versão esportiva. Se você vir, atenção, o verbo ver no sentido de enxergar no futuro do subjuntivo é vir, V-I-R. Então, quando você vir este símbolo no Edge, fique sabendo que há um V6 ali dentro. Fique sabendo que é um carro ainda mais exclusivo. Ó, sensor, ó. Muito legal, anteninha Shark e o aerofólio lá em cima. E o contorno continua aqui, ó, na lanterna. Bonito demais isso. A Ford vende aqui nos States 6 SUVs. Vamos contar comigo, ó. EcoSport, que eu quase não vejo na rua. Edge. Não, antes do Edge tem um Escape. O Edge. Flex, que é vendido só por encomenda. Explorer, carro de polícia aqui na Flórida, tá? E Expedition. São 4 versões de acabamento. E essa aqui é a ST, a mais completa, poderosa. E o Edge parte de $30 mil, gente. A configuração mais simples aqui nos Estados Unidos é a SE. Depois vem a SEL e aí a Titanium. Todas com motor 2.0 EcoBoost Turbo. E por fim a ST, que substitui a antiga Sport, lembram? Tem ajuste esportivo na suspensão. E traz o 2.7 EcoBoost V6 biturbo de 340 cavalos e 51,5 kg de torque. Tudo a gasolina, hein? Rodas variam de 18 a 21 polegadas, como essa aí, ó, toda black. Ambos atuam com uma transmissão automática de 8 velocidades e a suspensão é independente nas 4 rodas. Qual a vantagem? Melhor estabilidade em curvas, principalmente, né? A tração é dianteira, mas é possível configurar o SUV com a integral. No ST, claro, ela é sempre integral. Falando de segurança, o Edge vem de série, qualquer versão, com o Ford Co-Pilot 360. Ele combina um conjunto de 5 tecnologias, como o controle de velocidade adaptativo com Stop and Go, que ajusta automaticamente a velocidade de cruzeiro, com base no veículo que está à sua frente ali. O sistema lê as marcações na estrada e ajuda o carro a se manter no centro da faixa de rodagem. Tem frenagem de emergência automática com alerta de tráfego cruzado, detecta pedestres. E junto a isso tudo, funciona um limitador de velocidade inteligente. A câmera frontal, que tem visão 180 graus, detecta automaticamente o limite da via e ajusta a velocidade máxima do carro a essa marca. Sobre os airbags, o que eu achei legal é que há airbag de joelho além do motorista para o passageiro da frente também. Para quem gosta de teto solar. Vai até lá atrás. Estão, ó, todas as funções necessárias aqui para o teto solar e por aí vai. Ó, para quem gosta de ver a chave. Ops, sim, né? E símbolo ST. E o sonzinho básico, minha gente, básico. Bang & Olufsen. Adoro falar esse nome. Acho chique. Com 12 alto-falantes. O controle de tração e estabilidade é obrigatório aqui nos Estados Unidos, né? Então vocês veem que eu nem fico falando. Aí, ó, sistema de estacionamento automático. Mostrei isso há muito tempo no Ford Focus. Vou deixar o link para vocês verem. Interessante é que o sistema infotainment do Edge tem compatibilidade com Android Auto, Apple CarPlay, Alexa e, para quem curte o Waze, ele também tem navegação por esse aplicativo. Ó, de cara, tô sentada. Gente, essa poltrona me abraça.
Como assim? Que conforto. Olha, fechado aqui, ó, os braços. Vamos ligar o V6? Agora aqui, ó. Eu não vou ajustar perfeitamente não, tá, pessoal? Mas só pra ter uma noção aqui. Deixa eu subir. Olha, gente, a altura. Aqui também o volante se ajusta, ó, se precisar. Muito legal. Acho que eu fiquei muito perto, né? Mas tudo bem, só pra ter uma noção, tá? Aqui também eu não ajustei não, mas ok. Pessoal, olha, inicialmente quando eu vi o Ed assim, na internet, nas ruas, eu achei que ele tinha... Achei que ele tinha perdido um pouco o patamar, assim, de carro, um SUV top, sabe? Mas não, eu estava enganada. Olha esse painel aqui, ele é inchado, assim, sabe? Sensacional. Encantada estou. Temos aletas. Versão ST, né, minha gente? Ó. E aqui que eu falei, ó, como é inchado esse painel. Não é à toa, né? Com espaço aí para você poder guardar alguma coisa. Amo esse câmbio. Agora fiquem à vontade para admirá-lo. Consumo do modelo do vídeo com motor V6, 8 km por litro na cidade e 11 na estrada. Preço, $52.225. Que diferença, né? Do Brasil. SUVs a Chevrolet vende aqui nos Estados Unidos, gente. O Trax, que é o Tracker no Brasil, Equinox, Blazer, Traverse, Tahoe e o enorme Suburban. Já mostrei aqui no canal. Não sei vocês, mas eu adoro essa grade exagerada, meio cara de bravo, sabe? O Blazer 2019 foi apresentado como o SUV do Camaro reestilizado, por ter características semelhantes e uma motorização em comum. O utilitário era baseado na picape S10. Quem é dessa época aí, hein? Eu lembro demais, era o maior carrão no Brasil. Agora a nova geração tem uma pegada mais de crossover urbano mesmo. E vou te falar, para 5 pessoas, tá ótimo. Ele é um mid-size, tem tamanho médio e bom espaço, viu? Stepzinho básico. Ó, eu achei o novo Blazer muito mais bonito e imponente do que o novo Ford Edge. Tem vídeo com ele aqui no canal, vou deixar o link na tela final. Ele parte de $29.000.
E essa roda Gloss Black, 21 polegadas. Linda, hein? São 6 versões de acabamento, tração dianteira ou integral por demanda. E 2 opções de motores sempre a gasolina, atuando com câmbio automático de 9 velocidades. 2.5 de 195 cavalos e 25,5 kg de torque. E o 3.6 V6 de 309 cavalos e 36,5 kg de torque. No caso do RS aqui do vídeo. Que bonita, colorado, né? Bom, mas vamos ver a... Gente, essa versão esportiva, meu Deus do céu, RS, tá demais. Motor de Camaro, no, now, start. Uau. Vamos dar aquela aceleradinha aqui pra gente escutar o... É bom, né? Olha o espaço disso, olha aqui. São 6 entradas USB por todo o carro. Muito legal essa versão esportiva, muito legal. Nossa, a câmera aqui, gente, me explica que show. Retrovisor é uma câmera, imagem colorida perfeita. E aí as versões especiais, digamos assim, né? Esta RS que tem detalhes em preto brilhante. Você pode ver que a gravatinha da Chevrolet também é em black. E a Premier, que tem partes cromadas. Isso aqui é importante pra caramba, ó. Internet 4G. Super fast. Super rapidinha. Legal essas saídas de ar, né? Esses dois modelos, segundo a marca, oferecem uma tecnologia all-wheel drive de dupla embreagem mais sofisticada, que ajuda a otimizar a tração para todas as condições. Proporciona melhor desempenho em condições úmidas, com neve, gelo e maior estabilidade em climas secos. De série nesta versão RS, assentos da frente aquecidos, alerta de tráfego traseiro, assistente de estacionamento e alerta de mudança de faixa com alerta de ponto cego. Olha o freio de estacionamento, onde é? Do lado esquerdo do volante. E como aqui nos Estados Unidos usa-se demais o reboque para viajar levando trailer, jet ski, lancha. É importante dizer que o Blazer tem capacidade de puxar até 2 toneladas quando equipado com o V6. O teto ficou até mais bonito com essas gotinhas de chuva. É, gente. Essa versão esportiva tem seu charme, né? Vamos ver aqui. Aqui, ó. Glove box. E aqui a câmera que eu falei, olha que massa. Você tá vendo uma tela LCD aqui. Tô vendo exatamente o que tá ali atrás do carro. O consumo é 8,5 na cidade e 11 na estrada. A
adoro isso, olha, dá uma sensação de teto flutuante. Esse corte aí no meio, bem bacana. Com a anteninha Shark, o aerofólio, completo visual, né? Lembram que disse Traverse? Olha ele ali. Quer saber por quanto o blazer é seu? Este RS? Exatos $47.865. See you guys later. Pronto, mostrei. E até o próximo vídeo. I've been feeling so